William Tardelli. Fotojornalismo em Araxá e região. A informação sempre em primeira mão. Olá pessoal, estamos aqui no Hospital Unimed na tarde desta sexta-feira, 6 de agosto deste ano de 2021, acompanhando aqui os trabalhos de inauguração da ala de oncologia, do setor de oncologia aqui do Hospital Unimed em Araxá. Ala essa que vai atender pacientes de nossa cidade, vítimas aí de câncer, né? Para você que está indo para outra cidade, você que tem convênio particular, que está indo para outra cidade, né, fazer o tratamento do câncer, agora você tem essa possibilidade de fazer a sua medicação aqui no setor da Unimed, no setor de oncologia da Unimed. O doutor Alonso Garcia, diretor-presidente da Unimed aqui em Araxá, fala para a gente sobre essa novidade aqui em nossa cidade. Confiram. Doutor Alonso, setor de quimioterapia inaugurado aqui no Hospital Unimed Araxá. Fala pra gente como será o atendimento, como irá funcionar essa nova ala aberta aqui no Hospital Unimed Araxá. Tardelli, essa ala já está aberta a partir dessa semana, vai funcionar de segunda a sexta, em horário comercial normal. Nós temos dois oncologistas que vão nos prestar serviço uma vez por semana, mas tem uma equipe que está de prontidão para cuidar desses pacientes que já fazem esse acompanhamento. Existe esse setor para consulta, para diagnóstico, para tratamento e até um suporte multidisciplinar, com psicologia, a parte nutricional, seja, vários profissionais envolvidos num tratamento que a gente chama de humano, seja os pacientes oncológicos, a ideia é de a gente trazer esse tratamento diferenciado para eles. A gente viu aqui, doutor, a situação envolvendo aí, né, os pacientes que precisam se deslocar para outras cidades, né, e agora vão ter esse atendimento mais próximo aqui de suas residências. Com certeza, os pacientes que queiram fazer aqui com a gente, teoricamente, com 10, 15 minutos, ele está dentro da sua própria casa. Com isso, minimiza os efeitos colaterais, minimiza desgaste com viagem, minimiza todos os efeitos colaterais relacionados a essas medicações que a gente sabe que existem. E a gente viu, né, uma parte toda estruturada, né, separada, setor de farmácia, também aí as alas onde o pessoal vai ficar aguardando a medicação. Uma coisa bem pensada para o paciente, doutor. É algo planejado, você não pode abrir um serviço sem você ter esse planejamento. A mesma coisa, por exemplo, eu diria, esse planejamento veio depois que um outro setor já funcionou, tipo, pronto-socorro funcionando bem, UTI funcionando bem, unidade de internação funcionando bem, ou seja, esse aqui veio agregar mais um serviço de extrema qualidade para que, precisando de um suporte dessas oportunidades, você já tem aqui também. Doutor, em relação ao plano de saúde, o plano continua o mesmo para quem já tem? Vai ser beneficiado, vai ser incluso dentro desse pacote? O senhor sabe nos dizer? Não, isso já faz parte do todo paciente, que toda pessoa que já tem o plano Unimed, isso aqui já faz parte do tratamento, já faz parte do rol. Se ele precisou, já está incluso nisso aí, não tem nenhum valor agregado a mais em função disso. Então, finalizando, doutor, a diretoria da Unimed, bem como todo o Hospital Unimed, pensando no bem-estar do paciente, trazendo essa novidade aqui para Araxá, né, mas esse lançamento aqui na cidade de Araxá, para beneficiar o paciente. Com certeza, nós estamos aqui para somar, para trazer conforto para o nosso paciente. Eu sempre digo que a Unimed está aqui por uma situação que eu acho extremamente importante. Nossa filosofia, nossa missão seria
trazer o calor humano associado a uma ciência de qualidade. Aí vocês viram, né, o setor, né, inaugurado aqui da Unimed Araxá, setor de oncologia, que vai atender pacientes aí, vítimas de câncer aqui em nossa cidade. Para não ter que deslocar para outras cidades, você vai ter essa opção aqui na cidade de Araxá. A qualquer momento eu volto de qualquer ponto da cidade de Araxá ou da região com mais informações para vocês referentes aos principais fatos de nossa cidade e região. Um abraço. William Tardelli. Fotojornalismo em Araxá e região. A informação sempre em primeira mão.